Miguel Torga dizia que o Douro era o caudal sagrado, um rio que une os municípios da Cime Douro. Torre de Moncorvo recebeu o festival Somos Douro, onde a cultura judaica foi discutida, uma cultura que o município quer preservar. O Somos Douro tem uma importância muito grande. Desde logo, naquilo que Torga chamava do caudal sagrado, que é o Douro, poder unir à sua volta os municípios da Cime Douro. Numa iniciativa que, como eu disse lá dentro, apesar de só 13 municípios terem a chancela da Unesco de Património da Humanidade, são 19 os municípios que efetivamente estão integrados neste Somos Douro. E é isso que este programa tem de bom e tem de muito bom para Torre de Moncorvo, porque vem ao encontro daquilo que nós temos defendido e naquilo que temos manifestado como um dos princípios da cultura de Torre de Moncorvo, que não queremos esquecer, que é a cultura judaica. E por isso é muito bom para Torre de Moncorvo termos o Richard Zimmer a falar da cultura judaica que ele tão bem conhece e de um património que Moncorvo quer preservar. Uma cultura bastante conhecida para Richard Zindler, o escritor que esteve presente no festival. Fiquei encantado com o convite, acho que é importante falar de nossa história judaica, nossa em Portugal. Torre de Moncorvo tinha uma história importante em relação aos judeus. Pode vir a ter mais judeus e mais visitantes dos Estados Unidos, de Israel e outros sítios com judeus. O Festival Somos Douro vem tentar colmatar a necessidade de atrair os jovens para o interior do país e tentar ser um chamariz para este problema. É evidente que nós não vamos, com uma iniciativa dessas, não vamos resolver todos os problemas, mas vamos chamar a atenção para eles e basicamente, enfim, se me perguntar o que é que nos motivou, é um pouco a ideia de que é por demais a altura de chamar a atenção para o facto de que o Douro, o que quer que seja o Douro vinheteiro propriamente dito, seja a área que está associada à Cime, e portanto aos 19 municípios do Douro, seja as áreas mais contíguas e que no fundo também têm uma relação umbilical e muito próxima, e culturalmente muito próxima, de Trás-os-Montes, do Tâmega, etc. Portanto, toda esta região interior do norte do país tem um problema com diversidade, mas um problema comum, que é o problema da necessidade de conseguir atrair os seus jovens e manter os seus jovens no seu território. Transformar o Douro numa grande casa da cultura virada para os jovens é um dos objetivos do festival, que neste momento excede as expectativas. Eu acho que está a exceder as expectativas. Na verdade, sendo a primeira vez que fazemos o festival e acreditando muito na força desta região, nas suas gentes e também no programa que desenhei, a verdade é que era uma incógnita. Não sabíamos como é que isto iria ser implementado e qual seria o acolhimento. E ele tem sido entusiástico, o Somos Douro tem sido recebido em cada concelho de uma maneira extraordinária, muito, muito calorosa. Nós pedimos às câmaras municipais que nos ajudassem essencialmente com a mobilização de públicos, com a divulgação do programa e com a cedência de espaços onde estes programas pudessem acontecer. E é muito comovente para nós, equipa, pensar que isto resulta de meses de trabalho que envolve dezenas de pessoas, não só a equipa da comissão, da CCDRN, como também as estruturas locais, tudo somado são mesmo dezenas e dezenas de pessoas. E depois isto acontece, e acontece assim. A Igreja da Misericórdia em Torre de Moncorvo encheu-se para ouvir o escritor e para discutir uma cultura que tanto lhes é familiar.